It's my birthday and Christmas 1 year. Yeah? So, I watch ID of PBS Kids Birthday Cake ID. Happy birthday! Huh? Hey Kyle, it's your birthday and Christmas 1 year. And you watch PBS Kids Birthday Cake ID. First, use the Google Maps navigation women speaking, and a cake. Wait a second, your cell phone not recharge. Battery low. To 15% and 0%. Just recharge your battery. Bye and good job. Hey mom. The women speaks I use the Google Maps with women voice speaking full streets and easements to buy a cake. My cell phone not recharge battery to 15% to 0%. Do you want? Yes or no? Okay son. Let's go use the Google Maps navigation. Okay mom. Do you want the type of roads Google Maps? For car, motorbike, public transportation, taxi, standing or bike? For car. Let's go buy cake for you. Siga na direção sudeste na Avenida Beira Mar Norte, Avenida Oswaldo Rodrigues Cabral. Siga na direção sudeste na Avenida Beira Mar Norte, Avenida Oswaldo Rodrigues Cabral. Siga na direção sudeste na Avenida Beira Mar Norte, Avenida Oswaldo Rodrigues Cabral. Em 300 metros, mantenha-se à direita na bifurcação e siga as indicações para sul da ilha, aeroporto. Em 300 metros, siga para noroeste. Siga na direção noroeste na Avenida Beira Mar Norte, Avenida Oswaldo Rodrigues Cabral. Em 5 quilômetros, use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para norte da ilha, Lagoa da Conceição. 500 metros, pegue a saída em direção a João Paulo. Siga na direção sudeste na rodovia Admar Gonzaga em direção à rua Pastor William Richard Schisler Filho. Vire à esquerda na rua Pastor William Richard Schisler Filho. Placas para cemitério municipal. Em 200 metros, continue em frente para permanecer na rodovia Admar Gonzaga. Continue via Admar Gonzaga. Em 500 metros, vire à esquerda na rua Pastor William Richard Schisler Filho. Em 1 quilômetro, use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Avenida Madre Benvenuta, placas para o DESC, UFSC, aeroporto. Use a faixa da direita para virar à direita e acessar a Avenida Madre Benvenuta, placas para o DESC, UFSC, aeroporto, e depois curva acentuada à esquerda para permanecer na Avenida Madre Benvenuta. Ok. Let's go buy a cake of my birthday. To buy a cake chocolate. We get home. And I'm going to put the cake in the oven. But mom, I go to play on playground while waiting for the cake to be ready. Okay. Go to play. It's time of cake. Come on, Kyle. Go home now.